Boa noite, meu povo, tudo bem com vocês? Então, começando aqui mais um vídeo no canal. Gente, o vídeo de hoje vai ser eu já filmei aí, né? Eu fui no mercado mostrar as coisas que a gente comprou. Eu filmei, né, as coisas. Eu já filmei arrumando a geladeira, limpei ela e organizei ela por dentro. Gente, agora eu vou virar a câmera e mostrar pra vocês. Eu vou fazer algumas coisinhas e é um vlogzinho da noite, tá, gente? Eu trabalhei hoje, então eu comecei a fazer as coisas agora de noite. Gente, eu não sei porquê, mas meu olho fica olhando pro lado de cá, não sei, sabe? Mesmo que eu olho fixa pra frente da câmera, sempre acaba ficando de lado, eu não sei o porquê. Então, gente, o que acontece? Eu tô cansada hoje, eu tenho um probleminha na minha mão, hoje eu tô sentindo muita dor na mão, mas, né, o serviço de casa não pode parar, a gente tem que continuar fazendo, tá? Eu tô fazendo janta ali também, só que eu não quis filmar mais, eu fazendo janta, porque eu não achei legal o vídeo que eu fui fazendo comida, e eu fiquei um pouquinho perdida, tá, gente? Então, meu celular tava me carregando, tá? Eu tô olhando pra lá toda hora porque o fogão aqui tá fazendo barulhão e eu tô com medo de pegar fogo na panela de óleo. Mas aí, gente, o que acontece? Meu celular eu tô podendo pegar um pouco de carga e tô gravando um pouco pra vocês. Provavelmente, ou eu solto esse vídeo hoje, ou então eu solto amanhã. E eu queria falar pra vocês, gente, que tava meio sumida aqui, né? Não tava sabendo editar. E aí eu aprendi a editar os vídeos. Aí agora já dá para ter mais vídeos no canal, tá, gente? Se você gosta desse tipo de conteúdo, gente, não vai embora sem deixar o like. Não deixa de se inscrever no canal. Comenta aí um coraçãozinho, uma carinha, qualquer coisa para tá me ajudando, tá bom? Chega de falar e bora pro vídeo. Então, gente, eu comprei aqui batata, tempero de alho, massa de alho, uma manga, banana, morango, melancia, cebola, batata, pimentão, beterraba, esses empanados assim de frango. Tem hora que a gente descongela a carne, aí rapidinho eu pego esse aqui e faço. Comprei também franga passarinho, 3 pacotes, que ali tem mais carne, laranja, um saco e mandioca. Foi daqui. Aí vindo pra cá eu comprei 2 sabonetes, 2 Rexona, tava na promoção, esses Rexona aqui. A gente trouxe 2 Rexona e um pacote de papel higiênico. Aqui eu comprei esse iogurte de leite fermentado, esse iogurte de coco, 2 bandejas de iogurte, 1 litro de óleo, um suco tchau de goiaba, 3 pacotes de café, 1 pacote de biscoito. Aqui tem 2 pacotes de macarrão. Esse negócio aqui de mortandela. Biscoito de água e sal, creme crack aqui, ó. Aqui tem um waffle de morango e chocolate. Aqui tinha 3 desses, a gente já comeu um desse pacotinho desse biscoito aqui. Um desse pacote aqui do rancheiro de chocolate, que já até abriu, depois eu vou ter que virar no pote. Aqui tem um sazon de alho, um guardanapo, uma farofa de farinha de milho. Deixa eu ver qual é o sabor dela. A gente não fala, parece de frango. Farofa de milho, um pacote de pão de forma, 2 pacotes de feijão, 2 pacotes de feijão e 2 pacotes de arroz. Gente, o arroz, o feijão e o café dá aí pro mês. O resto não dá não, tá, gente? I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as
as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. E dá uma ajeitadinha aqui, gente. Ajeita um pouquinho o chão ali que tem. Tem a geladeira aí, ó. Tá limpinho. Tá, gente? Tá bem limpinho, bem organizado. Pra você fazer a geladeira. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. Então, gente, voltei hoje. É outro dia por aqui. Agora é mais meio-dia, tá? Eu vou começar a inicializar aqui no vídeo com vocês, tá? E, gente, continuo com o problema do olho na câmera. Depois vou ter que ver se eu pôr no tripé fica melhor para conversar com vocês. Se é assim, tá bom. Tá? Aí, ali atrás já tem um macarrão fazendo macarrão com linguiça aqui rapidinho, já meio-dia. Hoje eu não fui trabalhar, eu tô de folga. Gente, eu continuo aqui com o problema da mão, tá? Não para de doer. Vou tomar mais um remedinho para ver se passa, né? Que não para de doer. Então, eu não tive condição de continuar com o vídeo, tá? Mas agora eu vou continuar, vou virar a câmera aqui e mostrar pra vocês como é que tá aqui. Então, gente, por aqui tá assim. O fogão tá aqui pra limpar. Essa panela que eu já fervi, vou lavar ela. A compra continua ali pra guardar. Eu não guardei ontem. A sacola de lixo meu marido pôs pra fora. O trem continua aqui do mesmo jeito, tá, gente? Tá assim, tá? Eu não consegui fazer ontem. Aqui continua do mesmo jeito, tem que dar uma organizadinha só. A farinha eu já abri e vou virar na lata. E aqui na pia só tem esse copo aqui e essa faca para lavar e esse lixinho para pôr no lixo. E aqui, gente, eu queimei esse copo aqui, depois eu vou ter que ver como é que eu limpo. Se não limpar, eu vou ter que jogar fora. Paciência. E aqui é assim, os meninos já lavou vazio hoje cedo. E aqui tem umas baguncinhas, aquele repolho eu vou pôr para dar pra galinha, aquela cebola eu vou picar lá no macarrão agora e o tempero que eu vou guardar na geladeira. Gente, continua toda a mesma coisa. Aqui dentro, eu não arrumei, do mesmo, só pus as tampas nas vasilhas, ficou limpo ali, e só. Tá do mesmo jeito. Fica assim mesmo, na verdade, né? Só vou dar um organizado e colocar o que é de lá. Aqui, gente, tá do mesmo jeito. A bagunça continua, a sujeira. Não mexi em nada. Vou mexer agora, tá? Espero que vocês gostem. O vídeo de hoje vai ser só arrumando, organizando aqui na cozinha. Não vou fazer mais nada. Tem até roupa pra dobrar ali, porque eu não tô passando bem esses dias.
I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostou do vídeo, não se esquece de se inscrever no canal, deixar seu like, ativar o sininho de notificação, comenta aí, gente, um coraçãozinho, uma carinha, qualquer coisa para estar me ajudando, tá bom? Gente, beijo e até o próximo vídeo. Esse vídeo eu nem sei se ficou muito legal, hoje eu não tô legal, não sei nem que dia eu vou ficar legal, porque quando essa mão ataca, tá, não tem tempo para parar de doer, tá? Mas eu vou procurar um médico, vou fazer exames, né? Já tenho vários pedidos ali para poder estar marcando, para poder ver o que realmente está acontecendo, tá? Beijo e até o próximo vídeo.